Como havia prometido no vídeo anterior, eu vou ensinar vocês como bordar aquela tiara que nós encapamos, né? Com crochê. Então, eu, encap eu cobri a minha assim com búzios, cascalho, miçangas, contas, a florzinha. A partir dessa tiara que eu vou ensinar vocês a fazer, e vocês podem fazer várias aí na sua casa. Eu tenho outros modelos aqui que eu já fiz. Assim... Tudo bordado à mão, tá? É tudo bordado aleatório, que você não precisa de nenhum esquema, você não precisa de nenhum gráfico, você vai fazendo de acordo com o que você tem aí na sua casa, com a pedra que você tem aí na sua casa. Essas daqui já são de veludos, que eu também bordei da mesma maneira, né? Então, tá usando muito essas tiaras largas com brilhos, tá? Então, a partir da peça que você tem na sua casa, a pedrinha que você tem na sua casa, é o modelo que você vai fazer. Essa daqui eu vou ensinar como. Tem outros materiais que a gente compra no mercado, ou você tem aí na sua casa. Às vezes a gente tem uma caixinha, ela cheia de, de sobrinhas de, de material. Então, tem material assim, olha, meia pérola. Que você pode colocar em cima de outra tiara, né? Pode até arrumar aqui, intercalar aqui se você quiser. Vocês têm esses elásticos com paetê para cobrir. Tem esses outros tipos de coisas assim, eu chamo de enfeites para roupa, né? São várias coisas que você pode usar para cobrir costurando na sua peça. Você vai usar a sua criatividade. Então, você quer aprender como fazer essa bem simples e básica e que ficou muito bonitinha? Fique aqui no meu canal e vamos ao tutorial de hoje. Depois eu quero ver as suas peças, ok? Para fazer essa peça, eu vou usar essa tiara minha que eu encapei. Eu ensinei como que faz no último vídeo. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? Leiam sempre a descrição do vídeo porque nela contém bastante informações e links para você acessar, tá bom? Então eu vou usar ela. Eu vou usar pérolinhas ou miçanguinhas daquelas pequenininhas. Pérola número 5 e número 6. Vou usar esses búzios aqui, que eu já comprei eles, eles vêm furadinho assim. Comprei num site de bijuteria na internet, tá? Então você compra, ele é baratinho, vem bastante. Vou usar cascalhos, madrepérola, contas e. Cristais transparentes, pérolas, um pouquinho de, de tudo, tudo que é sobra de material que você tem na sua casa. Às vezes você tem só um pouquinho, estourou uma pulseira, estourou um colar, você não sabe o que fazer, você pode usar, usando sempre a sua criatividade. E eu achei interessante, eu paguei 1,50 nisso daqui. Eu comprei numa loja que vende acessórios para montar bijuteria. Então, vem dois botãozinhos assim, de made pérola, com lacinho, madeirinha, né? Um strass no meio. E aqui tem esse feltro que você pode colar ou costurar. Eu vou usar essa peça aqui na minha tiara. Eu vou deixar ela bem na lateral aqui. Essa parte aqui, eu vou colar ela, tá? E as outras peças, eu vou costurar. Só que antes de eu colar essa peça aqui, eu vou deixar uma separação aqui, uma divisória, uma marcação. Para saber aonde é que eu começo os bordado. E aqui, deixando esse espaço para colar essa peça, tá? Porque senão, a gente vai colar a peça, e na hora de bordar aqui, borda com linha, ela começa a enroscar a linha aqui na peça, dificulta o trabalho da gente. Então, vamos lá, vamos marcar. Vou pegar o marcador, desse que a gente usa no crochê, né, no tricô. Vou marcar aqui. Então, esse é o final aqui, olha. Onde eu posso começar o meu bordado. E eu não tenho mais desses marcador, Vou marcar com clipes desse outro lado. Eu mostro o improviso, porque vocês também, às vezes, não têm o material e Vocês podem improvisar. Então, olha, ficou bem assim, olha. Que o bordado começa aqui, tá? E outra parte aqui. Por que, que eu marco? Porque se você começar a bordar sem essa marcação, o que vai acontecer. Quando você for colar essa peça, ela vai esconder o bordado que você fez embaixo. Então, você pode usar essa outra peça. Eu tenho outros materiais aqui também, florzinha de crochê, você pode usar. Se você for fazer base de outra cor, você pode usar essas flores que você compra em lojas de aviamento, ou em lojas de fantasias também. Ou se desmancha uma presilha, um lacinho que você tem aí, você pode utilizar, desde que a base seja de outra cor com outro fio. Então vamos lá. Eu pego todo esse meu material. Eu uso esse tipo de forminha aqui, que é a forminha daquelas de gelo, né? E vou colocando meu material aqui todo já separadinho para ir pegando ele na ordem. Você também vai precisar de uma linha. Usa essas linhas de bijuteria. Essa daqui é aquela bem forte de bijuteria da Seta New, e uma agulha para você passar pelas contas por dentro das pedras, tá bom? Vamos separar aqui o nosso material, peças separadas. Agora, como que a gente vai fazer? Esse canto é o canto onde vai aquele arranjo. Aqui eu tenho que bordar até um pedacinho, deixando três dedos aqui sem bordar ou praticamente em centímetros. Eu vou deixar quatro centímetros porque essa parte aqui da tiara ela vai é na cabeça e aqui fica a orelha. Então para não machucar a orelha, às vezes você põe um bordado aqui e machuca a orelha e não é isso que nós queremos. Então eu vou começar daqui. Como que eu faço para começar? Eu passo a agulha por dentro aqui do meu crochê, né? Da minha da minha trama. E vou colocar, começando a colocar pelas partes grandes, pelas peças grandes. Então, eu vou colocar um búzio. Você pode colocar ele virado para baixo ou virado para cima. Eu quero virado para cima, porque eu quero que apareça o efeito. Olha, passei, o furinho dele está aqui, passo a agulha por dentro. E ele vai ficar nessa maneira aqui. Como ele tem dois furos, eu gosto de pegar uma sanguinha dessas pequenininhas. Que passa na minha agulha, olha, a sanguinha aqui. E venho para o outro canto. A sanguinha vai ficar aqui dentro. Segurando ou enfeitando a peça. Então, olha, passei o fio aqui por dentro. Agora, eu venho na mesma distância para não aparecer o fio. Passo aqui o fio por dentro da minha peça. E vou puxar. Você pode usar o búzios ou outra concha que você tem aí também. Se você não tem esse búzio furado, ou se você tem aquele outro, eu tenho um vídeo aqui no canal de uma pulseira com búzios, onde eu ensino como que você fura ele. Vamos fazer um ponto de reforço para que ele não levante, que ele não se solte. Sempre eu gosto de um reforço quando uso uma peça grande. Olha. Note que eu apertei bem, ele ficou fixo. Agora eu vou percorrer aqui. Desse lado aqui, eu só vou deixar um búzio. Vou percorrer com o meu fio por dentro aqui da, da peça até o outro lado da minha tiara. Aqui é onde vai o enfeite. Você percorrendo com a linha por dentro, você não, não vai aparecer nenhum alinhavo, Tá? Aqui vai ser onde termina a peça. Vou percorrer mais um centímetro, que seja, sempre no meio, tá? E agora vamos trabalhar novamente com o búzio. Sempre eu começo com a parte grande. Venho pelo lado de fora, insiro a agulha. Tanto faz seu lado mais fininho, mais gordinho. Ele está aqui. Pego a minha sanguinha pequena. Eu estou ensinando bem detalhado, porque tem pessoas que não sabem ainda bordar, nunca fez, né? Então, vai aprender agora como que faz. Cheguei aqui, deixo ele bem presinho assim, venho com a minha agulha, bem pertinho dele, passo dentro de uma trama. Vou passar mais uma vez para dar um reforço. E ele vai ficar bem preso aqui, olha. Agora você pode formar uma florzinha se você quiser, colocando ele assim. Venho por dentro novamente. Arruma direitinho, não é? Note que o fiozinho ainda tá solto aqui. Com o fio solto, ele vai ficar solto. Passo novamente a agulha. E vamos ajustar bem essa parte aqui central. Ajustei bem. Vou fazer o ponto de reforço. Vocês vão notar que eu estou fazendo sem gráfico nenhum, estou fazendo aleatoriamente, sem desenho nenhum. Por quê? Conforme você vai fazendo a sua peça, você vai criando o desenho com o material que você tem. Então, se torna uma peça única e exclusiva. Olha, passei por aqui, agora eu venho com o fio por dentro. Volto no segundo furinho. e vou passar o fio aqui novamente por dentro, bem rente daqui onde que ele está para fixar bem. Para que ele fique bem preso. Então note como que ele ficou. Agora eu vou colocar um terceiro bujo aqui. Que eu quero que ele forme uma florzinha. Ou um enfeitinho, né, que seja. Colocado. Agora eu venho, continuo aqui na minha tiara, dou uma certa distância e vou colocando os outros com alguma distância, tá? Fazendo florzinha ou não. É um trabalho que requer paciência, não muita habilidade, porque a habilidade com o tempo você vai tendo a sua, né? Conforme você vai fazendo as suas peças, você vai tendo a sua habilidade de fazer de bordar. Então note como que ele vai ficando. E depois eu vou trabalhar com as outras peças. Vou adiantar aqui para vocês ver como que vai ficando. Parece que não vai ficar nada, né? Mas quando vocês terminarem o efeito vai ser bem outro. Colocar os búzios. Agora eu vou vir com outra peça grande, porque primeiro a gente trabalha com as grandes e depois com a pequena. Então, eu posso pegar uma pérola grande que eu tenho aqui. Dessa maneira. Venho entre um búzio e outro, bem no meio aqui, olha. Você vai jogando onde você achar melhor. Eu vou colocar ela aqui. Ia, né? Porque ela caiu. Essa pérola aqui é de número 8. Eu trabalho apenas com o fio. Se você não quiser usar esse fio, quiser usar aquele fio indiano, aquela linha de pesca, né? Que é um fio transparente, você também pode usar, tá? Então, note que eu coloquei uma pérola aqui. Eu dou duas voltas para que ela fique bem presa. Entre a pérola aqui, eu vou colocar um cascalinho. Que eu já vou bordando meu cascalho. Você pega ele de qualquer lado, tá? O cascalinho. Prendo ele aqui e vou prender ele do outro lado também. Assim, vocês vão notar que vocês vão preenchendo os vazios. Só que esse trabalho aqui, eu não vou preencher tanto os vazios, porque eu quero que apareça a trama do crochê. Eu quero que apareça o fio de juta, certo? Então, eu não vou preencher muito, muito aqui. São assim. É alguns espaços preenchidos só, transformando essa peça numa peça. Toda customizada, bordada, né? Eu imagino que conforme vocês vão vendo eu fazendo aqui, vocês já vão tendo a ideia de vocês, do que, que vocês vão fazer, não é? Olha. Joguei assim de forma aleatória. Não tem um, uma lei, um jeito certo assim para você colocar. Vou pegar outra pérola. Eu posso usar a grande ou a menor. Vou pegar a menor aqui, só para intercalar um pouco. Mas não deixa de ser uma pérola grande, certo? Venho com ela para cá. Prendi bem. Se vocês quiserem dar duas voltas na pérola, vocês também podem. Não acho necessidade. Vejam só, que eu vou intercalando o meu trabalho de acordo com o que eu vou pegando a peça, para não ficar uma coisa assim muito certa. Se vocês quiserem fazer uma, uma peça bem precisa, bem direitinha, vocês também podem. Vou pegar uma, um, um cascalho transparente que eu tenho aqui para jogar nesse meio para dar um brilhinho. Se você não quiser que dê um, dê um brilho, você não precisa, eu gosto. Porque as pessoas gostam de brilho, né? Que conforme bate a luz ou bate o sol, a luz do sol, ou a luz mesmo, se você for usar num clube à noite, num passeio à noite, é gostosinho um brilho, né? Em cima desse cascalho aqui, olha. Se você quiser, você pode colocar uma miçanguinha pequena. Sabe aquelas bem pequenininhas? Só pra ficar uma pontinha, uma ponteirinha. E volto por dentro do cascalho. bem aqui na lateral. Então, acho que vocês já estão entendendo a moral da do bordado, não é? Vou colocar aqui do lado do búzios também. Nesse que eu não coloquei, mas nesse eu vou colocar para ficar diferente. Vou colocar um cascalinho perolado. Venho para esse lado também, vou colocar outro. Olha como que a linha enrosca, por isso que eu não coloquei ainda aquele enfeite, né, que aquele enfeite poderia enroscar mais a agulha. A, a agulha não a linha, né? Olha, aqui um cascalinho. Vou colocar uma miçanga perolada desse outro lado, subo com a agulha na frente. Eu sempre vou passando por dentro da peça, porque não pode aparecer linha. Se aparece linha, fica feio. Olha já como que tá ficando. E assim, nós vamos continuar fazendo de forma simples, aleatória, vamos preenchendo a nossa peça. Note que eu só estou usando as peças grandes por enquanto. Alguma miçanguinha pequenininha eu usei ali. Vou colocar uma miçangue pequenininha em cima do cascalho para voltar. Volto por dentro do mesmo furo para ele ficar pontudinho ficar um relevo. Então veja como que ele fica um relevinho, tá? E vamos colocando as peças grandes intercaladas por todo esse trabalho aqui. Você vai colocando até chegar aqui. Daqui nós vamos pular com a agulha por dentro e chegar nessa parte deste lado, ok? Aí eu já volto mostrando para vocês como que a gente continua. Fazendo, fechando o nosso trabalho, agora chegou a vez de a gente colocar as peças miúdas. Porque eu não vou encher muito, como eu disse anteriormente, que eu quero que apareça a juta, o crochê, né? Então, como que a gente faz? Vamos começar aqui por baixo. Eu a minha agulha. Eu vou fazer só com um fio, não é necessidade de dois fios, não é? Faço mais um pontinho aqui para fixar bem. Essa pontinha de fio aqui eu posso cortar. Ela é, não? Agora eu vou usar as peças pequenas. Então eu vou pegar a miçanga. Você vai pegando aleatoriamente as peças pequenas. Vou pegar a sangue pequena, pego a miçanga média, volto pegando as pequenas novamente. Difícil de pegar aqui, vamos lá. Você pega, tipo, algumas peças assim, não muito, tá? Para não ficar uma uma curva muito grande. Vem com ela até o final do fio. Eu mostro desse jeito que é o jeito mais prático. E agora, o que que eu vou fazer? Eu estou com ela aqui, certo? Então, eu venho e passo para o lado de cá. Correndo com essa argolinha para o lado de cá. Venho com o meu fio e volto. Se você quiser usar contas coloridas aqui também, fica a seu gosto, tá? É que eu tô fazendo tom sobre tom e fazendo dessas mesmas cores para ficar assim mais fácil de você depois poder usar com outras peças. Novamente pegamos minhas sanguinhas. Vou preenchendo algum espaço, sem preencher tudo. Note que eu deixei vazios aqui. Vou vir com mais um cascalinho desse transparente já in, in, entro aqui. Volto com minha agulha para cá. Agora, o que, que nós vamos fazer? Só preencher algum espaço que você queira que dê um toque, assim, diferente na sua peça. Devo pegar uma pérola aqui. Ficou preenchedinho? Agora, eu venho novamente... Com as miçanguinhas pequenas, então esse é um tipo de bordado que você não vai ter dificuldade em fazer ele, porque é você é que vai determinar aonde você quer que fique a sua peça. Um gráfico a seguir vai formando assim aleatoriamente, e tá aparecendo o meu crochê, estou ficando com as pedras, e assim nós vamos preencher. Essa parte aqui eu vou pular, que eu vou vir até aqui, porque aqui é onde vai aquele nosso bordado. E vou continuar fazendo aqui em toda a peça. Intercalando, preenchendo alguma, alguns espaços, que eu acho que eu devo preencher, com as pedras menores, ok? Vamos continuar. Então, olha só como que ficou. Tá ficando, né? agora nessa parte aqui vem a parte da colagem na colagem você pode usar a cola que você desejar uma cola pano porque ajuda adere bem eu uso essa daqui pega mil é uma cola de artesanato eu encontro ela naquelas lojinhas de variedades muito baratinho para comprar em lojinha de variedade e você também pode usar sua cola de silicone Então vamos lá vamos tirar aqui como a minha base ela está aqui. Né, tem um botãozinho de madre pérola que é uma palhinha, né? As fitinha, eu vou colocar a, a cola aqui. Ela tem um cheirinho assim diferente, né? Mas ela cola muito bem. Olha, venho com ela e vou colar ela bem aqui no centro. E fricciono um pouco. Então, notem que lembra o bordado quando ele começou aqui? Ele não tá escondido. E aqui também. Então, eu vou segurar assim um certo tempo. Para que ela fique bem presa, tá? Olha como que ela ficou. Eu encontrei aqui em casa alguns strass. Que foi de brincos, que quebrou uma coisa e outra. Eu vou utilizar ele também. Então, como que eu vou fazer? Eu vou chegar aqui em alguns pontos, por exemplo, aqui tem uma vaga. Aplico um pouquinho de cola. Venho com o meu strass. E colo ele aqui. Se você tiver aquela, aquele strass com caneta aplicadora, você também pode usar. Olha, a cola ela fica transparente e o strass ele vai ficar brilhando. Então, você procura numa ordem assim alguns pontos em que você pode achar que pode colocar o strass vou colocar outro aqui só um pingo de cola né eu gosto de colocar bem a cola venho com outro strass e colo ele aqui no meio ajuda ela adere bem né se você cobrir a tiara com aquele Fio de algodão também adere bem. Então, intercalado assim, em algumas partes vai ficar algum brilhinho. Que assim, para ficar diferente do convencional. E aí, minha peça está pronta. Olha como que ela ficou, que gracinha que ela ficou. Tá? Façam as suas, façam com o que você tenha aí na sua casa, com o que você tem em mãos. Sem se preocupar muito em comprar alguma coisa ou outra. Você deve ter florzinha na sua casa, você deve ter cascalho, miçanga, continhas, pedra, alguma pulseira quebrada, colar quebrado e não tem o que fazer. Tira da gaveta essas coisas que está quebrada, desmonta e usa a pedra para enfeitar suas tiaras. Então ficou uma tiara assim, rústico com delicado, bem tropical, né? Lembrando bem o verão e outra coisa bem legal é que uma tiara dessa você pode usar com o cabelo seco ou cabelo molhado, porque aqui nessa peça não tem nada que enferruje, que oxide, tá bom? Você pode usar para passeios, na praia, na piscina, aonde você desejar. Tá? Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no meu canal. Comente aqui embaixo o que você achou. Eu gosto muito dos comentários que vocês fazem. Se quiser fazer uma crítica, uma sugestão, estou aceitando todas. Isso faz minha mentalidade abrir mais e meu canal a crescer também. Eu gosto de ideias novas, eu gosto de, de comentários aqui. Mil beijo no coração de todos e até o próximo vídeo! Fui!